Você deve achar que a ovelha rosa é muito rara, ou então o panda marrom, e até mesmo um zumbi em cima de uma galinha, se eu te falar que existem mobs ainda mais raros que você nunca viu antes. Mas fica tranquilo que eu vou te mostrar. Tá, pega aí, pelo que eu tô vendo, o primeiro vídeo tem... o Nether? Calma aí, aconteceu alguma coisa ali, não aconteceu? Cara, o Piglin subiu em cima do Hoglin. Tipo, querendo ou não, a gente pode ver que os Piglins odeiam o Hoglin, só que... Dois bebês que subiu ali. Tipo, tá um em cima do outro. Que bizarro. Não, eu juro pra vocês, eu nunca vi isso antes. Se liga só, ele até mesmo saiu. E agora só tem um. Tá, mas eu quero observar o que que tá acontecendo. Ó, calma aí. Ele tá chegando um pouco mais perto pra ver qual é que é. Bom, e é claro, os Piglins acabaram de matar todos os Hoglins grandão. Os bebês eu acho que eles nem encostam. Tá, ele batalhou ali, tranquilo. E... Uou, calma aí. Mano, aqui tem um, dois e três Piglins em cima de um Hoglin. Isso aqui é muito raro, véi. Não é à toa que a chance de aparecer isso é 3,5%. Bom, vamos lá, eu vou fazer a mesma coisa que tava lá no vídeo, que é obviamente um cercado, mais ou menos desse tamanho. E agora meu objetivo é colocar uns Hoglin bebê. Bom, e além disso eu colocar uns bebê Piglin. Bom, deixa eu colocar aqui mais um e tranquilo. Até agora eles não estão caçando Hoglin, e isso é bom, até pra gente tá testando pra ver se realmente esse mob raro é verdade ou não. Ó, se liga só, até agora nada, eles só estão observando. Cara, é uma chance muito pequena. Uou, calma aí, um subiu. Tá, tranquilo, a gente já viu que funciona, mas eu duvido muito que outro Piglin pequeno suba em cima. Como assim, mano? Só falta mais um pra gente ter uma chance muito rara de um mob. Ó, esse Piglin, tá, eles saíram. Tá, eu tive uma ideia, é mais fácil deixar só um pequenininho aqui. Então bora ver qual é que é. Mano, ele subiu. Galera, por um momento muito pequeno, ficou três Piglins pequenos ali no Hoglin. Isso é muito louco. Como meu objetivo vai ser avaliar se é verdadeiro ou falso esses mobs raros, eu posso concluir que esse daqui é verdadeiro. Agora com 0,8% de chance. Tá, eu tô vendo ali uma aranha. Por que que uma aranha tá no The End? Tipo, como que ela foi parar lá? Mas tranquilo, ele tá colocando ali os cristais, obviamente tudo no survival. E pelo que eu tô entendendo, ele vai invocar o Ender Dragon de novo. Só que galera, eu não tô entendendo por que um mob raro. Como assim? A aranha não é rara e nem muito menos o Ender Dragon. O que que vai sair daí? Tá, beleza, ele tá esperando o Ender Dragon invocar e invocou. Calma aí, apareceu... O que, mano? A aranha foi parar em cima do Ender Dragon? Tá, querendo ou não, quando os mobs estão em cima do outro, isso é bem raro. Mas por que que tem outra aranha ali? Mano, isso daqui tá muito confuso, que vídeo é esse? Eu tenho que ver se isso daqui é verdade. Bom, tranquilo, já estou aqui no The End, dá pra ver que não tem Ender Dragon nenhum. Então, primeiramente, pegamos aqui a aranha e também os cristais. Tá, eu vou colocar essa aranha aqui bem perto pra ela não fugir. E é claro, colocar os cristais bem posicionados pra tá invocando finalmente o Ender Dragon. Esse processo demora um pouco, né? Porque tem que invocar todos os cristais. O importante é essa aranha ficar aqui por perto. Tá, vai invocar. Calma, saiu, saiu, saiu! Que, mano? Como assim? Tá, diferente dessa daqui, a aranha não sobreviveu. Mas por um breve momento, vimos que realmente é verdade. E por que isso acontece, eu não faço a mínima ideia. E galera, o mais estranho de tudo é que realmente dá um bug. Dá um link, tem dois Ender Dragon aqui, por quê? Mas podemos concluir que isso daqui realmente é verdade. Com apenas 1,2%, a gente tá vendo dois porcos. Tá, beleza, tem um porquinho que tá na cerca, né? Tadinho, tá bem isolado ali no canto. E tem outro porquinho que tá fora. Tá, eu quero saber qual mob raro vai sair daí. Cara, pelo que eu sei, não tem nada envolvendo porcos. Tipo, nada mesmo. Tá, beleza, ele pegou ali uma batata e também uma cenoura. Cara, eu não sei, esse vídeo tá um pouco em enrolação. Sinceramente, eu tô achando que isso daqui tem grande possibilidade de ser fake. Ele deu uma batata pra um, uma cenoura pra outro. E é claro, vai sair um lindo filhote dali. Aí, ó, um filhotinho bonitinho. Tá, beleza. O que ele vai fazer com esse machado? Tá, você não vai fazer nada, né? Eu tomei um susto aqui. Sabe que ele ia matar o pobrezinho. Tá, agora ele pegou ali redstone e pó de redstone. Tá, pra que que ele vai usar isso necessariamente? Tá, colocou redstone ali do lado. E agora com pó de redstone, ele tá colocando na frente da porta, mano. O que que isso daqui quer dizer? Ah, não. Fala sério, mano. Ele matou ali o porquinho e matou o outro também, deixando apenas um. Bom, não sei necessariamente o que que isso quer dizer, né? Porque até agora nada. Calma aí, quê? Como que é possível um porco com duas cabeças indo do Minecraft? Galera, isso daqui é alguma atualização que eu não tô sabendo? Olha que coisa bizarra. Como lá no vídeo ele tava perto de uma vila, bom, eu também escolhi vazia a mesma coisa aqui perto. O ideal é vazia exatamente do jeito que tá no vídeo. Porque é sério, quero muito saber se realmente tem um porco com duas cabeças. Bom, então vamos lá, a gente coloca aqui um porco e outro aqui também. E pra um você dá uma cenoura, né, já tão todo ouriçado. E pra outro você dá uma batata. E aí, conforme vai passando o tempo, vai sair um lindo filhote
chatinho. Bom, que infelizmente eu tenho que pesquisar por machado, pegar o mesmo do vídeo. É, e dá licença aqui, ô porco mais velho, porque o porco aqui vai embora. É, eu sei, foi cruel isso. Tá, então agora, pelo que entendi, a gente coloca tochas de redstone bem aqui do lado, nos quatro cantos. Aonde ficam os portões, eu coloco redstone. E agora, pelo que entendi, eu tenho que matar um porco. Então vamos lá, é 3, 2, 1 e foi. Então isso quer dizer que quando eu virar pra trás, vai ter um porco de duas cabeças? Cara, esse daqui só tem uma cabeça e é bem fofo. Ah, fala sério, isso daqui é totalmente mentira, mano. Eu juro pra vocês, por um momento eu acreditei. 0,008%? Tá, galera, a chance disso daqui aparecer é muito pequeno. Tá, e eu já quero ver qual que vai ser o mob que vai sair daí. Bom, pelo que eu tô entendendo, ele tá ativando todos os comandos possíveis dentro do Minecraft, né? Os experimentais, ele mostrou algumas coisas ali do lado, não sei o porquê. Mas, beleza, ele tá criando o mundo. E na parte da seed, ele vai colocar o quê? Acho Lote 1, 2, 3? Tipo, que tipo de seed é esse? Colocou uma hashtag ainda, mano. Isso aqui não faz o menor sentido. Mas, enfim, tá criando um mundo. Carregando o mundo, tá. Dá pra perceber que ele tá ali no criativo, né? Ele saiu num local totalmente aleatório. Tá, será que vai ser algum mob nesse bioma? Galera, eu sinceramente não lembro qual mob. Ah, na verdade ele tá no bioma de neve. Só que, tá, calma aí. Uma coisa muito esquisita voltando aqui o vídeo. Primeiramente ele abre os comandos. E, galera, se liga só, tem ali um barra kill. Tá, enfim, eu acho que é algum comando que ele tava usando antes como teste, né? Mas agora ele coloca um TP com umas coordenadas e ele vai parar direto, enfim, nesse lago aí. Tá, aqui, eu tenho que confessar que é bem esquisito esse lago aí, não? Mas não vamos criticar, né? Minecraft tem essas coisas realmente. Tá, ele desceu até o fundo ali da água. E o que que tem ali? Mano, calma aí. Dentro dessa caverna tem um axolote todo vermelho. Bom, dando uma pesquisada aqui no site oficial dentro do Minecraft, pelo que eu conheço, esses são todas as cores e modelos de axolote, sendo deles o mais raro o azul. E pelo que eu tô observando, não tem nada dizendo sobre um axolote vermelho. Até mesmo quando ele lançou, tinha cores diferentes. Então, por exemplo, essa corzinha é um pouco mais clara e essa outra meio alaranjada. Tá, então vamos lá. Colocamos a mesma coisa que ele. Ele entrou nessa aba, ativou todas as opções possíveis. E agora, pelo que eu entendi, ele colocou a seed axolote, 1, 2, 3 e hashtag. Bom, e depois disso é só esperar pra criar o mundo. Tá, beleza, eu nasci no mesmo local que ele. Bom, pelo menos o bioma tá certo, né? Vocês podem ver que tá bem na neve. Inclusive tem até uma casinha do Inglu. Será que lá no vídeo tinha? Eu nem reparei. Mas tudo que é necessário aqui agora é colocar o mesmo comando que ele e a gente vai parar direto no... Tá, mano, isso daqui realmente existe. Mas até então, tudo normal, né? O importante mesmo é ver se aqui dentro tem um axolote. Que é, mano? Como assim? Esse axolote é real. Não, calma. Eu não tô acreditando. Calma, se eu clicar nele e é realmente um axolote. Ah, posso até colocar outro. Se liga só. Que é, mano? Como assim? Tá, isso daqui é bem diferente pra mim. Um axolote vermelho. Bom, eu não faço a mínima ideia do porquê que tem esse lago aqui no meio, mas o fato de ter um axolote vermelho aqui embaixo é muito louco. Inclusive... Cadê ele? Ué, calma aí, não tinha um axolote vermelho aqui? Calma, ele tá aqui em cima. Deixa eu ver. Não, é só um axolote que eu coloquei normal. É, galera, bem estranho. Não faço a mínima ideia de onde aquele axolote foi parar, mas vimos que ele realmente é real. Isso daqui é muito, mas muito bizarro, mano. Bom, com 18,2% de chance de aparecer, um mob raro se chama camelo. Tá, vai ser alguma coisa envolvendo um camelo. Ele colocou ali o nome, tem obviamente uma seed. Tá, beleza, ele colocou um camel, né, que é camelo em inglês, e um monte de código aleatório. Tá, pra mim só parece que ele tocou no teclado e colocou qualquer coisa. Mas enfim, vamos lá. Tá criando um mundo ali normalmente. E ele parou direto ali num deserto. Tá, tranquilo. Tem um cacto, um templo do deserto e dois camelos. Ele tá alimentando o camelo ali com um cacto. Tá, isso daqui é bem bizarro, mas enfim, tem no Minecraft, né? Tá, ele começou a bater ali no camelo, por quê? Tá, bateu de novo. De novo e... Mano, o camelo tem muita vida, mas tranquilo, ele matou um camelo. Bom, agora ele pegou ali um cacto, destruiu. E, bom, agora tá pegando um cacto de novo pra fazer uma torre gigantesca. Cara, esse vídeo aqui não faz o menor sentido, tipo, são coisas aleatórias. Ele derrotou um camelo, agora fez um cacto gigante e pegou uma cela e jogou ali em cima. Agora, o porquê disso tudo é bem confuso, né? Não faz o menor... sentido. Uou, calma aí. O que que estão vendo aqui? Cara, um cabelo todo bugado. Não, é impossível isso daqui tem do Minecraft. Olha isso. Tipo, a parte da corcunda do cabelo tá gigantesca. Que? Como assim, mano? Bom, beleza. Eu já tô aqui dentro da city e dá pra gente perceber que é a mesma. Eu não sei se alguém reparou, mas tem essa forma bem bizarra aqui do lado. Tipo assim, isso daqui me chamou muita atenção no vídeo, até porque é bem bugado. Cara, se liga só. Desde aqui de baixo até lá em cima. Como se fosse uma torre totalmente bugada. O que torna isso muito mais bizarro, né? Sei lá. Ainda mais pelo fato dessa parte aqui no meio. Mas deixando isso
isso de lado, bora fazer a mesma coisa que ele fez, que foi primeiramente pegar um cacto pra estar alimentando esses dois camelos. Tá, beleza, alimentou de um lado. E agora a ideia é matar um camelo. E é claro, ele pegou esse daqui, né? Então vamos fazer a mesma coisa. Chega aí, amigão. Tá, realmente você tem muita vida, toma aí. Bom, depois disso tudo, ele quebrou o cacto. E depois, um pouco mais à frente, se eu não me engano, foi aqui. Ele começou a construir um cacto gigante. Eu sinceramente não sei o tamanho exato, mas creio eu que seja mais ou menos aqui, né? Bom, depois disso eu já tava me esquecendo que ele pegou uma cela sem motivo nenhum e jogou aqui. Enfim, aí depois disso ele falou que... funciona? Não. Calma aí, mano. Que? Cara, por que que isso daqui acontece, mano? Olha isso, que coisa feia. É um camelo totalmente bugado. Tem uma cela aqui no canto. É, ele some de vez em quando. Se liga só, a gente vai olhando pra ele de cima pra baixo, ele some, mano. Por que que isso daqui acontece no Minecraft? Que bug é esse? E sim, é um camelo onde eu consigo estar andando nele. Bom, eu não faço a mínima ideia do porquê um cacto gigante tem relação com esse camelo gigante e ao mesmo tempo essa torre. Mas eu não sei vocês, galera. Tudo isso daqui é meio parecido. Pô, não preciso nem dizer que isso daqui realmente é verdade. Com apenas 2% de chance, temos ali um bioma de gelo, machado de netherite e ovo de cabra. Mano, isso daí já tá muito esquisito, tipo assim, uma mistureba inteira. Mas pelo que eu tô entendendo, ele tá colocando 12 cabras em apenas um espaço. Bom, gente, pelo que eu me lembro, tinha uma lenda de um mob raro, né, envolvendo a cabra, onde ela não tinha chifre. Só que é claro, isso daí não passa de uma lenda, né, isso daí nunca realmente rolou no Minecraft. Mas pelo que eu tô entendendo, ele tá derrotando todas as cabras. E os vídeos que a gente tá vendo são bem bizarros, né? Tipo assim, um monte de coisa aleatória. Ele deixou apenas uma cabra viva, pegou um chifre e ele vai tocar o chifre. Tá, beleza, ele tocou o chifre pra quê? Pô, calma aí, a cabra tá perto dele. Tá, eu não sei se elas são atraídas por isso, mas pelo... ué, a impressão minha skin dele parece Homem-Aranha. Tá, mas ele tá usando o chifre do encanto. Tocou ali de novo, beleza, o bicho tá hipnotizado. Pô, calma aí, a impressão minha, ele tá com olho vermelho. Ah, não, calma aí. Uma cabra com olho vermelho dentro do Minecraft? Tá, eu tenho que confessar que eu duvido muito. Tá, pelo que eu entendi, ele tava perto de uma vila da neve. E bom, isso daqui é uma vila da neve, né? Vocês podem perceber que tem até um igluzinhos aqui, tá tranquilo, enfim. E bom, bem aqui do lado eu já fiz o meu cercado. Então eu pego aqui 12 cabras e também o chifre de cabra chamado encanto. Então vamos lá, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Bom, sem segredo nenhum, a gente vai passar um machado em todo mundo. Tá, isso daqui foi satisfatório. Bom, já tava me esquecendo, ele colocou um tapete aqui em cima. Acho que foi mais ou menos aqui. E bom, a partir de agora ele começou a tocar essa corneta e... tá, pelo que eu tô percebendo, a cabra tá me olhando fixamente. Ela não chegou a se aproximar, né? Mas vamos tocar de novo. Mano, ela tá muito perto. Foi pela terceira vez aonde o olho da cabra ficou vermelho. Então bora ver se isso daqui é verdade ou não. E... tá, eu tenho que confessar que tá normal. Tipo, não tem nada de diferente. Se eu tocar alguma vez, enfim, galera, não sei se eu fiz alguma coisa errada ou não. Mas aquele vídeo é totalmente falso, isso daqui não faz sentido. 0,01%. Tá, eu tô tentando entender qual é que é. Ele tá ali numa cúpula de bedrock que vai invocar um wither? Tá, aparentemente não, porque ele tá fazendo outro wither um do lado do outro. Tá, galera, pelo que eu sei, não existe um boss, assim, raro dentro do Minecraft, né? Alguma coisa envolvendo isso. Bom, ele tá jogando fósseis do wither e... bom, agora ele invocou um wither e, é claro, vai invocar o outro ali de boas. Dois withers invocados. Qual que é o sentido disso? Eu não faço a mínima ideia, mas bora ver qual é que é. Tá, será que vai ser um super boss, um super wither daí? Tá, deixa eu ver. Ih, ué, que é isso? Ah, não. Calma aí, tem um mini wither, tipo um bebezinho. Ah, galera, fala sério, isso daqui não existe, mano. Mas vai saber, né? Tamo aqui na versão 1.21, vai que tem um filhote wither. Primeira coisa a se fazer vai ser criar um quadrado gigante. Tão gigante assim, né? Bom, então vamos lá. Primeiramente, a gente coloca aqui duas cabeças, né? Sem completar esse tal wither. Faz a mesma coisa bem aqui do lado, desta maneira. E por algum motivo, a gente vai jogar algumas rosas aqui no meio. Bom, creio eu que já era pra tá acontecendo alguma coisa. Mas bora ver se vai sair esse baby wither ou não. Tá, beleza. Dois withers. Vou até jogar mais rosa pra ver se funciona alguma coisa. E até agora, nada. Lá no vídeo, pelo que eu reparei, já era pra ter surgido esse bebê, né? Mas pelo visto, não sei se eu fiz alguma coisa de errado. Mas sabe o que que é, galera? Isso daqui é totalmente mentira, mano. Esse treco não faz sentido nenhum. 0,8% de chance de acontecer algum mob raro. Tá, pelo que eu tô anotando, ele tá fazendo uma cúpula, né, de vidro. Colocou ali um zumbi e também um cavalo. Tá, se for pro zumbi subir no cavalo, eu acho que nem é tão raro assim. Tá, agora ele tá colocando ali os para-raios. Que, pra quem não sabe, se tiver chovendo raio, no caso, os raios vão cair tudo aí em cima. Só que eu não sei o que que o cavalo tem a ver com isso. Inclusive saiu um ali. Bom, agora ele vai colocar ali um comando que é... tá, o comando de raios. Vai começar uma trovada muito louca por aí. Muito provavelmente deve cair um raio em algum momento, né? Então se liga só aí. Caiu um raio, mas
mas não aconteceu nada. Bom, agora ele colocou ali um comando pra tá caindo os raios diretamente aonde, bom, o cavalo e o zumbi tá. Só que até agora, nada. Pô, calma aí, que? Mano, apareceu um cavalo zumbi. Não, esse daqui não tem como. Será que tem? Literalmente um cavalo zumbi dentro do Minecraft. Bom, dando uma pesquisada, esse cavalo realmente existe. Mas aqui tá falando que um cavalo zumbi é uma variante não usada do cavalo regular. Ou seja, ele não aparece no Minecraft. Cavalos zumbis podem ser criados pelo comando ou com seu ovo de spawn. Bom, em teoria isso quer dizer que se eu usar esse comando, sim, o cavalo vai aparecer. Mas vamos ver se o Minecraft atualizou, né? Zumbi posicionado e cavalo também. Agora é só colocar esse comando que basicamente vai começar a chover. E querendo ou não, colocando alguns comandos, um raio vai cair aqui em cima. Vamos lá, 3, 2, 1. Tá, beleza. Queimou ali o pessoal, queimou de novo e o cavalo morreu. Bom, logo em seguida tinha aquele fogo e quando se apagou, surgiu o cavalo. É, galera, eu vou perceber que isso daqui é totalmente mentira, mano. Não tem cavalo nenhum. Mas já esse com 20% de chance de acontecer. Bom, basicamente o que que tá acontecendo? Ele tá quebrando as portas ali da vila. Tá, pegou um machado, vai quebrar outra também. Cara, que coisa bizarra. Ele só pegou um machado e tá tentando quebrar portas. Tá, depois de quebrar várias portas ali da vila, ele tocou o sino. Tá, beleza, ele tocou o sino pros villagers ir pra casa. O que ele quer fazer com isso? Isso daí não tem sentido nenhum. Ó, vai de um lado pro outro, o village todo bugado. Mano, o que aconteceu com o nariz do village? Caraca, velho, roubaram, como assim? Nossa, liga só, ele tá correndo ali que nem maluco. Que, mano, que coisa bizarra. Bom, aqui tem uma vila, então minha função é quebrar todas as portas dela. Principalmente essa daqui. Aproveita, já quebra aqui também. Então agora quebra, quebra, quebra aqui também. Quebra, quebra, e por que não aqui? Quebra, e por último, quebra. Bom, então agora é só tocar esse sino, que muito provavelmente os villagers vão ficar malucos. Vamos, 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 geral pra casa, geral pra casa. Vai, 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 vai. Tá, agora tem que procurar legal aquele village, né? Que é o village pedreiro, tá, esse daqui não é. Mano, ele deve estar em algum lugar aqui perdido. Ele tá aqui, ele tá aqui, ele tá aqui, ele tá aqui. Tá, beleza, deixa eu ver se ele vai estar sem nariz. E, não tá. Ou seja, isso daqui é mentira, mano. Eu realmente confiei, velho. 0,00079%. Cara, o que que tá rolando? Tá, beleza, ele já começou a colocar ali uma seed. Começou a fazer muita coisa rápida, né? Não tava nem entendendo. Tá, beleza, ele saiu ali num local gelado, né? Tranquilo. E tá colocando um barra locate Bamboo Jungle. Tá, ele vai parar onde tem um monte de panda. Mas por que que um panda seria raríssimo desse jeito? Mas vocês perceberam uma coisa esquisita igual eu? Cara, dá um liga, eu vou voltar aqui um pouco o vídeo. E, ó, se liga só, mano, tem uma areia ali. Mano, o que que rolou com aquela areia ali, mano? Bugou legal. Tá, mas eu acredito que não seja uma areia, né? Obviamente porque vai ser um mob. Mas basta saber qual é que é. Será que vai ser envolvendo um panda? Ó, se liga só, tem um panda ali normal. Normal, tranquilo, nada demais, né? Só um panda e tem outro panda ali também. Eu não tô entendendo por que que é raro. Uou, calma aí, isso tem um panda, só que a cor diferente. Cara, eu nunca vi esse panda na minha vida, velho, que bizarro. Vai comendo um bambuzinho ali, que fofo. Pelo que entendi, a gente ativa alguns comandos. Colocamos essa seed e aparentemente é só criar. Ah, eu tenho que confessar que essa seed tá demorando muito pra carregar meu mundo. Será que tem bastante coisas ou tem a ver com esse tal panda aí? Bom, não faço a mínima ideia, mas também saí num local gelado. E isso é um bom sinal. Então, bora fazer o seguinte, colocamos aqui um barra locate, bioma, e o mesmo que ele. E, é claro, a gente dá um TP direto pro bioma. Tá, andando por aqui, eu já encontrei dois pandas normais, ó, tem outro panda bem aqui na frente, tem outro panda ali também, mas nada desse panda marrom. Mano, não é possível! Como assim? Realmente tem um panda raríssimo. Bom, galera, essa daqui é a seed, mano. Pode dar uma olhada porque é raríssimo e real. É um dos mobs mais raros do Minecraft, é sério. Mais raro e especial do que isso, só esse vídeo que o YouTube tá recomendando pra você. Clica aí, vai!